The early days of my life, I play on the street, in school, with friends. We have no shoes, and sometimes it was hard because we had a stone in front of us, and it was very hard. But this is the way I learned how to play football. Na minha opinião, é esperança. Futebol é sinônimo de esperança. E se eu ficar sem futebol, não sei o que vai ser da minha vida, não. Depois de tudo que te aconteceu, né, na vida, o que o futebol significa e representa para você? Futebol para mim hoje significa tudo, né, velho? Eu consegui mudar a minha história, consegui mudar a história da minha família, consigo estar feliz todo momento. Então, futebol para mim é tudo, cara.